Oi, gente, boa noite. Olha a rua como tá, minha gente. Hoje é São João e essa lama tá aqui, ó. Hoje é de noite, gente. Cheguei da igreja. A paz do Senhor para todos. Tá essa lama aqui. E ali mais na frente tá a fogueira, Marco aí chegando. E aqui, gente, bora ver porque eu não sabia. Hoje é dia de São João. Pode ir ali, menino. Olha a marca aí, ó. Aí. Aqui é de noite, viu, minha gente? Bora lá. No São João eu filmei aí, ó. Eu filmo a fogueira da minha casa, assei milho, procurei que tem. Ó, gente. As lamas aqui. A fogueira. Ó, gente, tá ali, ó. A fogueira ali, certo? O amigo tá ali em cima, ó. Brincando São João. Não é isso? E aqui é lama, gente, ó. Ó. E o povo brinca assim, na lama e em tudo. Aí, Romeu tá aqui atrás de mim, ó. Me seguindo, sabe? Ai. Gente, o amigo tá aqui assando um milho. Aqui, meu povo. Ó a fogueirinha, queima, queima, queimou, que o povo diz, né? E aqui tá o amigo da gente, vizinho. Aqui ele, ó. Com os milhinhos na mão. Olha. Tá vendo, meu povo? Vai sair no YouTube, viu? É no meu canal. Aí, ó, o vizinho da gente. Aí foi uma fogueirona, tava bem grande, minha gente. Aí depois, ó, diminuiu, né? Que teve que ficar a brasinha passar. O milho. Cadê o coisa? É bom ferro. Foi pegar, a Marco foi pegar. Ele tem? Nem sei. Aí, minha gente, ó. Estão ali brincando, ó. Eita, vai pegar o torito. Ali em cima, ó. E essa música aí. Aí. Vou mostrar aqui a você, a rua. Vá pra casa, olha. Aqui que tá solta. Vá pra casa. Vai, entra. Tá vendo? E tá claro, olha. Aqui tá claro. As lambinhas, gente, ó. É porque choveu. Muita chuva, ó. Ó. Ali. Selmi tá aí em cima, Selmi? Tá? Ô, Nando. Cadê eu disse? Teu irmão disse, vou trazer, mandar pro Marco um pedaço de carne. Tá? Eu tô esperando até agora. Olha. Eita. Aí, ó. Só pocinha de lama, minha gente, ó. Tá vendo? E à noite é assim, ó. Eu vim da igreja, minha gente. Lá em cima a rua tá tão movimentada, muito fogos. Soltaram até bomba perto da porta da igreja. Ó. Tá tendo música e não posso escutar música que dá direito à autoridade. E é isso aí, meu povo. Olha. Tá vendo? A rua tá assim. Muito cheia de água. Tá, meu povo? Ó. Aqui, pouquinho de água. Tá? Ó. E à noite aqui, minha casa tá ali, gente, ó, minha casa tá ali. E a casa de um amigo tá aqui. A casa de outro amigo tá aqui, mas tá fechada. Então, aqui é os cocô dos vacas, dos boi, ou os cavalos. E aqui tá assim, minha gente, ó. Esse posto aqui, minha gente, ó,
ele é de frente para minha casa, tá? Aí aqui fica mais claro, entendeu? Aí fica essa pocinha de lama aqui, ó. Essa pocinha de lama, essa aqui. E é isso, meu gente, minha gente. Olha, Peixoto, eu olhei agora, né? Eu que disse que tá muito baixo, mas eu falo alto, gente. Falo muito alto e ainda continua baixo, mas porque eu não tenho Peixoto. É o microfone que bota no celular, entendeu? Por isso que fica baixo, né? Fica baixo porque bota na televisão, mas se for assistir no celular não fica baixo não. Eu boto na televisão, fica baixa, por isso que eu aumento também, para ver como é que ficou. Vai ficar mais alto no celular, tá bom? É isso aí. Rana tá querendo sair. Rana pra dentro. Bora, dona Rana, pra dentro. Entra! Entre! Bora, Rana! Rana é assim. Aí Marco pegou, deixou o portão aberto e ela quer sair. Então é isso, meu povo. Espero que vocês gostem. Compartilhem, comentem. Que eu tô esperando aqui o meu milho assar, né? Esperar aqui. Vou dar um pausa. Gente, a lua como tá linda. É lua cheia. Lua cheia. Ó, minha gente. Mas tá assando o milho ali, ó. Aqui o milho. O milho tá assando. E aqui tá melhor. Ó o milho bem gostosinho assado, cozinhado. Ali, ó. Aí aqui tem mais milho. Menino. Ó pra ali, ó. Hoje tá claro, cada o poste, viu? Tá tudo clarão. Olha como tá claro, ó. Olha, tá aqui, ó. Não tá claro? Olha. Tá escuro não. Olha, ó, tá a fogueira do vizinho que tá ali o carro. É pra fogueirinha pra comer o milhinho. Lá na frente, gente. Lá na frente ali, ó. Onde eu vim, ó. É pai da igreja. Eu vim lá daquela rua lá. Lá longe, ó. Eu vim, porque direto aqui. Sai lá na pista que eu pego o ônibus pra ir pra cidade. É assim, minha gente. E aqui, ó. Tô aumentando pra vocês verem, mas melhor. Tá vendo? Outra fogueirinha. E aqui é outra, pra gente comer um bilinho assado. Fogueira lá no centro, os caras fazem cada fogueira. Ao céu, como tá lindo. E a lua também. Eita, gente. Minha gente, Marco tá ali, ó. Assando um milhinho. Já comi um milho. Já comi uma porçãozinha de carne. Né? Glória a Deus. E ele tá ali, ó. É porque aqui tá de noite, viu, minha gente? Ó. Aqui tá de noite. E o Soca tá me pegando. Eu só queria só um milhinho pra ir pra casa. Vou me levantar e vou andar. Vai descer agora. Vai descer, dona Maria, carne. Prepara aí. As moçocas tá me dando uma surra, vou embora. Olha. Ó o milho! Aí, ó. Tem gente falando ali, minha gente, ó. É os meninos que estão ali falando lá em cima. Ó. Os meninos estão ali, ó. O irmão de irmão de coisinha fez. Eita, eu vou sair no YouTube, é mais comigo. No YouTube dela. Minha gente.
Oi, lá vai Marco. A paradinha. Lavar os vizinhos. Marco tá ali. Não esquece lá não, senão vai queimar. E essa coisinha ali sumiu, o irmão de coisa foi pra ali. Passar lá tá mais forte um pouco, hein? Mas foi pra ali, gente, ó. Foi assar ali, porque essa daqui ele não quer abanar. A banana é melhor, né? Aí ele foi assar ali do vizinho, que tem um carro ali, ó, que ele era da nossa igreja, mas depois ele se afastou, né? Não sei porquê, mas Deus abençoe ele. Aqui tá Romeu. E aqui, tá aqui. Essa canjiquinha. Cuidado, para não queimar os milho. Não dá de abanar essa daqui. Vai assar ali nas coisas dos outros. Olha aí, gente. Ah, já muriçoca. Ô, Romeu, tu tá aí se esquentando, Romeu. Vai caçar, vai, Romeu. Vai caçar, mamãe. Vai, mamãe, caçar, mamãe. Só não traga uma cobra, viu? Você tá aí todo tipo de bicho. Aí não traga cobra, não. É aí, pessoal. Olha. É isso aí, gente. O São João de hoje hoje é véspera de São João. Eu não sabia, né? Aqui tá a fogueirinha. Marco tá vindo ali. E eu vou encerrar esse vídeo. Espero que vocês gostem. Compartilhe, comente, né? Aqui é a minha rua, como vocês sabem, com uma laminha. Aqui tem outra laminha e assim vai. Mas nós somos felizes aqui, né? Gente, lá na frente tá mó fuzuê. É muita bomba, é som ligado na maior altura. Lá onde a gente veio da igreja, lá tá um festão, lá em cima ali, onde passa o ônibus. Mas aqui é calmo, graças a Deus, né? Não tá tendo zoada aqui. Só um sonzinho de leve, pronto. Mas pela vista lá na pista ali, é fogo que solta em cima de você, solta bomba em cima de você. Soltaram a bomba na porta da igreja, assim no meio da rua, né? Isso é falta de respeito. Então, gente, eu vou encerrar esse vídeo aqui. Fique tudo na paz de Deus, no amor de Jesus, né? E um feliz São João aí pra vocês que gostam de brincar, se divertir. Eu não posso brincar nem divertir porque eu entreguei minha vida a Jesus, né? Agora não sou mais do mundo, agora sou de Jesus, né? Então é isso aí, gente. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau.